Henrique, eu dizia para o seu companheiro, enfrentar o Londrina, um time de expressão, um time conhecido no futebol brasileiro, dá uma motivação a mais para vocês, né? Claro, com certeza. E como é que foi o jogo? Estava perdendo de 1-0, houve a virada, um jogo bastante movimentado, né? Movimentado o jogo. Jogamos bem, procuramos o passe, fizemos o gol, fomos felizes no gol, e é isso, né? Agora, dois vacilos no final, dois pênaltis que não tinha necessidade, né? Houve um... E nem foi pênalti. Você acha que não foi? Não foi. Não, tem que aceitar, foi sim. Você vai ver nas imagens que realmente foi. Mas independente disso, o importante é que foi um bom teste, vocês jogaram bem, né? Mostraram que realmente tem qualidade. Quem sabe amanhã ou depois pinta um jogador aí no Londrina também de vocês. Deus quiser, vai ser assim mesmo. Você disse que é de Farroupilha, né? Sim, Farroupilha. Lá no Rio Grande do Sul? Exato. E você, como é que apareceu pra cá? Foi pro meio de um agente que ele me indicou pra o Adalberto e vim pra cá e passei um teste dele. Você joga de quê? Volante. Bom, você tem um biotipo bom, né? É boa mobilidade, é volante, meia e tal, mas você preferiu o volante. Até de zagueiro dá pra pintar um zagueirão pois aí, né? É, eu improvisei aqui de zagueiro aqui, mas... Se precisar... Vamos, o que importa é as quatro linhas, tá dentro do campo aí. É, geralmente o treinador gosta de jogador versátil, sim. Se precisar vai pra zaga, vai de volante, vai de meia, você deve ser desse tipo de jogador. Exato, mano, isso aí.